Tique bom bom bom, tique bom gororom, Oh, o jogo de hoje, meus amigos, as origens do que ia se tornar o Naruto Storm 4, hein, mano? Meu Deus, essa intro já dá pra ver que vai ser muito louco. Mano, essa intro é sensacional, cara. Não tem como, essa musiquinha, tudo. Nossa, que delícia. Eu só não vou deixar tanto porque provavelmente vai dar flag. Mano, olha isso, cara. Eu vendo isso quando eu era criança, pelo amor de Deus, o Naruto Raposão. Que delícia, nossa. E daí termina assim, ó. Mas tem mais, amigos. Porque esse era o jogo na época do anime que o Naruto reencontrou o Sasuke. Velho. E foi aonde? Exatamente nesse corredorzinho, mano. O Naruto foi correndo ali, abriu e tinha o Sasuke ali. Ô, velho, muito bom. Pelo amor de Deus. Esse jogo é um clássico, não tem como. E a gente tem o que aqui, mano? Conosco? Um save 100%, né? Sempre bom. Antes da gente ir pro vídeo, eu só queria mostrar umas coisinhas que eu adoro desse jogo. Primeiro menu, né? Vocês viram ali? Esse Narutinho aí, velho. É muito bonitinho, cara. Tem uma que ele tá com o Nike, quer ver? Aí, ó. Sabia, ele tá com umas shuriken, umas canaizinhas muito bom. Ai, meu Deus, eu amava esse Narutinho, cara. Eu queria um de estimação pra mim. Bom, outra parte desse jogo que eu gostava bastante era aqui na coleção. E, mano, a gente tem action figure aqui, velho. Olha isso, as action figurezinhas. E, ó, tem até do Naruto Raposão, velho. Mano, eu achava muito da hora isso nos jogos de Naruto de Play 2, essas action figures. Eu queria expressar isso pro mundo, agora vocês sabem. Bom, mano, mas eu sempre considerei eu muito bom nesse jogo aqui do Narutinho. Pessoal que mora aí na minha cidade, eu sei que tem uns que me assistem agora no Estocolmo. Topzinho, mano. Você já me conhece aqui. Eu jogava com os amigos meus da escola, assim, tipo, eu destruía eles, assim, desculpa, assim dizer, desculpa a desumildade, vai, eu vou ser um pouquinho mais humilde. Eu ganhava bastante, assim, e não perdia nenhuma, eu era realmente, né, outro nível. Mas agora eu quero ver contra players realmente que são bons nesse jogo também, na internet, que a internet, né, amigos, é um local enorme. E a gente acaba encontrando pessoas que jogam muito bem por aí. E eu quero ver isso, jogar esse jogo aqui online, pra ver como que eu me saio. Mas antes de passar direto pro vídeo, queria lembrar pra vocês do curso de jogos Dunk Code. Se você tem vontade de se tornar um desenvolvedor de jogos, fica aqui a minha recomendação. Lá você cria mais de 25 jogos completos, aprende a criar sua própria game engine, publica seu jogo no mercado e exporta para qualquer plataforma, domina as engines de jogos mais famosas do mercado, como Unity, Game Maker, Unreal, tem acesso vitalício, suporte individual e personalizado, materiais para download e um certificado válido e oficial. E com certeza a melhor coisa é a garantia de 30 dias deles, que se você não gostar do curso, você tem até 30 dias para pedir o seu dinheiro de volta. Se você se interessou, só clicar no primeiro link aí na descrição. Mano, antes eu só queria mostrar um bagulho aqui bem curioso que tem nesse jogo que eu nunca soube. Você pode customizar o jutsu dos personagens aqui. Então você pode colocar uns jutsus bem diferentes nos personagens que normalmente não usariam eles. A gente pode dar, por exemplo, então, o Rasengan pro Sasuke, velho. Olha isso. E ele até fala, mano. Os caras até dublaram. Ele fala Rasengan. Na moral, se liga. Ah, eu tô aqui pro lado errado. Mas deu certo. Olha isso, ele fala Rasengan. Eu coloquei aqui também o jutsu do Neji. Olha isso. É o 8 Trigrams Palm, sei lá o que, das quantas. Se liga, mano, o que dá pra gente fazer, ó. Mano, eu não consigo acertar, velho. Eu já tô vendo que eu não vou conseguir jogar muito bem aqui hoje, não. Consigo acertar nem os jutsuzinhos. O cara fica atacando Kunai, velho. Quem que taca Kunai nesse jogo? Pare, Naruto. Então, seguindo essa mesma linha, a gente pode sim dar o Chidori pro Naruto, mano. E ele até fala. Chidori! Se liga, se liga, se liga. Chidori! Não dá pra ouvir direito, mas sim, ele fala Chidori. E a gente pode também dar um jutsu bola de fogo pro Naruto. Mano, isso é muito bizarro. Mano, eu testei até deixar uns jutsu esquisito aqui pro Itachi, mano. Vamos dar uma olhada. Ah, ficou interessante, na real. Ficou interessante. Achei que ia ser uns jutsu mais ridículos. Bom, velho, pelo menos o jogo ele não foge da lore. E a gente não pode dar um jutsu pro Rock Lee, mano. Um ninjutsu pro Rock Lee, né? Mas nada impede a gente de dar um jutsu do Kiba pro Gaara, velho. Meu Deus, que bagulho bizarro. Meu Deus do céu, mano. Eu não sabia disso, mano. Vocês sabiam? Eu nunca joguei muito modo versus, assim, realmente. Era mais o modo história. Só no modo versus dá pra fazer isso. É muito bizarro, cara. Mas é muito legal. Curiosidade gamer aí pra vocês. Eu vou só dar uma praticada aqui e a gente já vai
pro online, testando nossas habilidades aqui. Bom, mano, agora eu tenho o meu oponente aqui, olha, já tá escolhendo aí. É o Nico, mano. Eu vou deixar o canal dele aí na descrição, ele criou um canalzinho, eu já gravei uns vídeos com ele aí, você já conhece o Nico, né, velho? Ele criou um canal, tá aí na descrição, acompanha lá, ele tá gravando bastante Narutinho, bastante coisinha aí também. Mano, uma coisa que eu fiquei curioso nesse jogo é pra saber se o Deidara é tão roubado quanto no Storm 4, velho. Vamos ver, mano. Vamos dar uma olhada, na moral. De assist, eu não sei, velho. O que será que é bom, mano? Acho que é alguém que tem a bola de fogo ou algo assim. Só que eu não imagino ninguém que tenha. Eu acho que eu vou usar o Kiba. Eu sou estratégico aqui, mano. O Kiba, ele parece ser bem. Parece que vai bem longe. Mano, o Nico, ele manja jogar esse jogo, velho. E eu nem lembro os botão direito. Vai ser complicadíssimo pra mim, velho. Mas bora lá, né, mano? Ai. Calma, deixa eu só mudar um bagulho aqui, né? Não, mentira, vamos deixar justo. Um pouquinho mais injusto. Não, mentira, é justo. Posso trocar meus jutsus, mano. Será que ele tem um Rasengan, um Chidori? Vamos colocar um Rasengan. Bora. Eu só espero que ele pegue leve comigo. Mano, ó, se liga. O Deidara, eu tô ligado que ele tem uns bagulho de longe, assim, ó. Nossa, ele já viu que eu tô jogando sério. O bicho já foi como? Calma, ó. Mano, mas eu peguei um mapa mó ruim pra mim, velho. Na moral. Ai, nossa, Niger. Ruim, velho. Roubado. Beleza, já deu um daninho interessante. Já vou usar o Kiba. Mano, a ajuda você pode usar toda hora, velho. Sem brincadeira. Toda hora, mano. Aí o Neji fica vindo toda hora aqui, ó. Aí eu já posso ficar atacando isso daqui, ó. Meu Deus, tá aqui um passarão ali sem querer. Dá pra substituir? Dá, mas eu não consegui. Ele vai tentar atacar o Jutsu em mim. Ai, meu Deus. Nossa, o Deji é muito chato, velho. Eu não tô conseguindo dar dano nele, mano. Acho que o Deidara não é muito bom, não, velho. É muito fácil de defender o Deidara, mano. Calma, deixa eu acertar o combinho nele. Beleza. Ah, velho, é o Neji já vindo, mano. Nossa senhora, mas tô conseguindo explodir bem ele, hein, velho. Tô conseguindo explodir bem. Ai, nossa, esse aqui demora demais. Nossa, eu fiz isso muito sem querer, velho. Ai, não, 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 não. Mano, substitui. Aí, por essa ele não esperava, hein. Por essa você não esperava. Eita, meu Deus do céu. Ok, o Kiba já ajudou ali. Meu Deus, eu tô ganhando, velho. Eu tô ganhando, não sei nem como. Já consegui atacar ele um monte ali. Meu Deus, ele não consegue defender, ele não consegue defender. Mano, Neji estraga prazeres, velho. Não, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Não vai tacar jutsu em mim, não. Não vai tacar jutsu em mim. Mano, olha esse Neji, velho. Nossa, velho, ele quer atacar o jutsu em mim, mano. Ele quer atacar. Eu sabia. Você acha que eu não sei, amigo? Eu manjo. Ai, ai, ai. Meu Deus, velho, olha esse Neji me atacando. Ok, consegui fazer isso nele. Mano. Substitui, velho. Ele só quer atacar o jutsu em mim, mano. Ok, consegui acertar ele aqui. Consegui acertar um combinho nele aqui. Beleza, já tá com isso daqui. Já tá com isso daqui. Já tá com isso daqui. Ele vai ficar defendendo pra sempre, é isso? Vai ficar defendendo pra sempre? Vai ficar defendendo pra sempre? Vai ficar defendendo pra sempre? Não! Meu Deus, quase me acertou. Já consegui acertar ele ali. Ai, consegui substituir. Ok, ele foi pra trás. Eu sei fazer isso também. Meu Deus. Mano, ele só quer acertar esse bagulho em mim. Ele vai acertar eventualmente. Ok, consegui acertar. Consegui acertar. Ok, consegui acertar. Consegui acertar. Consegui acertar. Mano, ele me acertou? Não, matei. Easy, mano, com Deidarinha, velho. Vai tirando, Deidara, roubadíssimo. É, bora pro próximo, mano. 1-0 pra mim. Deixa eu ver o personagem que eu quero jogar, mano. Que é o Kimimaro. Eu quero jogar com o Kimimaro. Ele tem Awakening? Mano, dá pra começar com Awakening, velho. Mano, eu vou de Kimimaro com Awakening. Eu vou estourar esse moleque. Mano, eu vou usar o Choji, mano. Que Choji é o que eu uso no Storm 4 de assist. Vamos ver, velho. Nossa, ele vai usar o Naruto Raposa aqui. Roubado, velho. Não, aí não vale, mano. Ah, mas eu tô de Awakening também, né? Nossa, mas vai ser impossível. Oh, mas o Nico jogou zoando, velho. Ele jogou zoando, ele jogou zoando. Na moral, meu Deus, que boneco roubado. Que boneco roubado, que boneco roubado, que boneco roubado. Calma, tem que acertar ele. Não, será que, será que, será que. Ok, consegui esquivar, beleza. Nossa, eu vou acertar muito combo nele. O Nico, ele só quer acertar o especial, velho. É a única coisa que ele sabe fazer nesse jogo. Já tô vendo isso. E eu vou fazer isso, ó. Mano, você tá brincando. Ele tacou o jutsu, velho. O bagulho, nossa, meus ouvidos, que é isso? Meu Deus do céu. Tá, já usei o Choji aqui. Já pego ele no ar, não peguei. Ok, ele quer atacar o jutsu em mim, ele não consegue substituir, beleza, aí sim é bom pra mim. Aí já posso tacar um combo pra cima aqui, ó. Combo pra cima é roubado. Aí já chego aqui, ó. Amigo, tome, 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 desde. Toma o jutsu pra cima agora, ó. Aí toma o jutsu pra baixo, será que tem jutsu pra baixo? Deve ter. Deixa eu defender isso daqui, beleza, consegui defender ele. Mano, eu jogo bem, vai tirando, mano, eu jogo mó bem, tio, só tô apertando bolinha. Mas eu sei substituir, pá, mano. Nossa, ele vai tentar atacar o jutsu em mim. Beleza. Amiga, você nunca vai acertar isso, na moral. Nossa, eu consegui acertar ele, nem percebi. Consegui substituir. Mano, ele tá sendo estourado, velho. Na moral, eu vou tentar atacar o jutsu nele agora, mano. Será que ele vai tomar? Eu acho que não. Acertou, velho. Meu Deus, será que eu consegui usar os botões?
Meu Deus, consegui! Vai, Nico, tentou, mano. O moleque tentou acertar o dia inteiro em mim o bagulho. Fui eu que acertei no fim. Tome! Nossa, eu me garanto nesse aqui, hein, velho? Que isso? Já mandei aqui, né, mano? Mano, ele mandou aqui, ó. Tô deixando. Jogue na moral aí, quero ver. Mano, o cara já mandou um minatinho, velho. Cara, eu vou mandar um dos bons também, então, né, velho? Bora de Itachizão, cara. Só não tem o Shisui aqui, né, velho? Nem existia na época, mas eu vou colocar o Sasquinho, vai. Mano, eu tô com medo, velho. O cara colocou os Men ali, velho. Calma lá. Nossa, ele tá com o Rasengan em mim, beleza? Já esquivei ali lindamente, beleza. É, eu tô vendo. Ai, meu Deus, esse Sasquinho, velho. Chatinho, hein? Chatinho, hein? Chatinho, hein? Nossa, eu tô aqui errado. Mas tudo bem? Nossa, o que aconteceu? Deixa eu tentar atacar o Jutsu. Nossa, o Jutsu bola de fogo, beleza. Interessante, interessante, interessante. Ó. Nossa, que foi isso, velho? Mano, o bagulho é mais estratégico, cara. Toma, bola de fogo. Nossa, ele substituiu. Beleza. Ele tá jogando bem agora, ele tá jogando bem agora. Nossa. Ah, você tá brincando com a minha cara, velho. Tem que acostumar com isso, só que vai dar bom. Não, o cara fala, né? Não, agora eu vou jogar sério. O cara joga como? Sério? O jogar sério pro moleque é tipo tacar Rasengan o dia inteiro. Velho, eu apertei duas vezes bolinha muito rápido. Calma lá, calma lá, calma lá. Não, deixa eu chegar perto dele. Deixa eu chegar perto dele. Ok. Ok, consegui acertar ele. Consegui, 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 beleza. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Não! Meu Deus do céu! Ah, ok. Mano, eu tô sem chakra, velho. Ah, o Sasquinho me matou, velho. Não, vou até acelerar o emulador aqui. Bora de novo, bora de novo. Agora eu sei se Rasengan aí. Mano, eu pedi pra ele de Minato de novo. Eu vou com quem, velho? O Lizinho, mano. Lizinho. Eu acho que ele vai ter um jutsu muito roubado pra jogar contra esse personagem, velho. Na moral. Calma, ele vai substituir, ele vai substituir, ele substituiu. Ok, eu consegui substituir também. Cara, as ajudas, eu não entendo muito bem como funciona. Olha isso, velho. Esse Naruto me atacou muito, tá ligado? Ó, se liga? Ah, mano, olha isso. Nossa! Velho, esse Naruto, mano, é muito insuportável, velho. Nossa senhora, beleza. Aí já vem aqui, ó. E já tá aqui de novo. Acertou! Meu Deus, como? Meu Deus, o que que é isso, velho? Meu Deus, o Minato, esse jogo é ridículo, mano. Olha isso, eu sendo combadíssimo, beleza? Tem que escolher, mano. Tem que escolher, tem que escolher. Escolhi triângulo. Mano, você tá brincando, o cara tá aqui atrás de mim, velho. Me assistindo a jogar. Velho, por que que o meu assiste não vai, velho? Eu não entendo, meu Deus. Será que o poder dele é de perto, sei lá? Cara, ó, eu vou tentar atacar o Gai. O Gai não faz nada. Será que isso vai pegar em mim? Provável. Ele vem por trás. Ok. Eu tenho que desvendar o. Ok, acertei. Nice, beleza. Olha isso, mano. Toma aí, otário. Nossa, acertei de novo. Mano, vai roubar, tio, vai roubar. Aí eu já venho aqui, ó, e ele vai achar. Nossa, ele veio muito rápido, meu Deus do céu. Cara, eu queria saber o que que o Gai tá fazendo. Ah, ele aumenta o meu pulo, sei lá, velho. Ok, ele já esquivou. Ok, eu já consigo acertar ele aqui, beleza. Cara, eu só quero pegar. Aí, eu queria pegar isso. Ai, meu Deus do céu, ok. Aqui, acertei. Meu Deus. Mano, ele acertou muito forte. Meu Deus do céu, velho. Ok. Mano, era X. Não acredito, eu não sabia que era X. Ah, velho, que mentira, mano. Ô, eu tô com um assist ruim, tá dando tudo errado pra mim. Calma lá, velho. Eu preciso esquivar desse coisa, velho. Simplesmente. É a única coisa que eu preciso fazer. Meu Deus. De novo isso daqui, velho. Não, se ele acertar isso daqui, ele é um alien. Ele tá de hack, velho. Ele tá vendo meu PC. Ok. Ai, consegui acertar. Por que que foi assim? Ok, acertei o finalzinho, pelo menos. Ah, velho, olha esse Naruto, mano. Mano, o Rasengan, o Naruto, velho. Ok, consegui. Ok, consegui acertar. Defende, substitui. Ai, meu Deus do céu. Mano, ele vai ficar fazendo isso, tá ligado? Ok, consegui acertar, consegui acertar, consegui acertar. Meu Deus, mano, é a hora. Ele vai usar, ele vai usar, ele. Caralho, eu vi ele apertando. Ok, ele apertou. Acertei, matei. Nossa senhora, fácil demais, viu, mano? Counterado, ganhei três, ele perdeu um. Mandou só a reação aqui, ó.
Sentiu, amigo? Nossa, velho, foi difícil essa ali jogando sério, mano. Nunca eu joguei uma partida assim, velho. Nossa senhora, foi muito bom, mano. Ai, velho, nossa senhora, estou ofegante aqui, mas foi legal, velho. Foi muito da hora, mano, foi muito da hora. Enfim, mano, espero que tenham gostado. Eu posso trazer mais vídeos desse jogo, dependendo. Foi muito legal jogar isso online. Eu queria pegar uns caras, realmente, sei lá, achar um servidor no Discord de gente que joga isso, não sei. Jogar algumas assim, é interessantezinho. Acho uma variada muito boa, a gameplay é bem diferente. É legal comparar meio com Storm 4, assim. Uns personagens que são bons lá, assim. O Minato continua roubadíssimo. Vocês viram o Rasengan dele, né? Mas conseguimos ganhar bem, cara. O Nico, ele joga esse jogo, tá ligado? Ele já streamou pra mim ali no Discord, ele jogando. Mas conseguimos, conseguimos. Enfim, mano, vou fazer igual o um Narutinho aqui, ler um livrinho ali e dormir agora. Tá muito tarde, vocês não têm ideia. Mas é isso, espero muito que vocês tenham gostado mesmo. É isso, se cuida, até a próxima. Se quiser mais desse joguinho aí, dá um gostei, comenta e é nóis. Tchau, tchau, véi. Até a próxima. Falou!